maneira melhor do que acabar. Olá, rapaziada, com uma briga. bom dia, tudo beleza? Do que Ramal da Brasileira. de assunto. Eu quero que o pessoal estão pra ali. Quer saber qual seria o meu pesadelo? Uma armadinha aqui, né, perto de Bom Jesus e Ipixuna do Pará. Não, Nova Ipixuna, galera. Pessoal, amigos aí do YouTube, tá sempre com a gente aí. Um abraço a todos vocês. Chega da Terra do Curió também. Todo mundo abraçado aí. Já são 9h45. Fiz 6 presas. Né? Meu amigo Bebezão tá pra ali no parque. Tá ali, ó. Exatamente ali, ó. Preta ali, falou Ele está aqui. Esperando meus amigos ver se faz uma presa. E se eu te contar, você nem fazer 6, né? Acredita. Rápido. Vai pegar 7, você largou um. Se eu tava brigando, eu nem lembro porquê. Nós estamos por aqui, pessoal. Armadinha de sexta-feira, vamos até segunda. Tá bom? Hoje são 23, se eu não estou enganado, de 24, eu acho. Novembro. Tá bom? Um abraço. Até logo. Chorar embora, eu bem sei que nessa hora vai me dar vontade de você. Mudando de assunto, cê tá tão bonita. Que cheiro gostoso que vem de você. E se eu te contar, você nem acredita. Se eu tava brigando, eu nem lembro porquê. Pra que brigar? Se o amor é isso, é uma espécie de um vício, mil maneiras de querer. Pra que brigar? Chorar embora, eu bem sei que nessa hora vai me dar vontade de você. Mudando de assunto, você tá tão bonita. Em todo relacionamento existem brigas, discussões, desentendimentos. E não há nenhuma maneira melhor do que acabar com uma briga do que ir mudando de assunto. Quer saber qual seria o meu pesadelo? Sem nenhuma dúvida seria o medo. Seria acordar, não estar com você. Chega da tremedeira, um nó na barriga. Quem ama demais não suporta a briga. Ciúme demais faz a gente sofrer. Mudando de assunto, cê tá tão bonita. Que cheiro gostoso que vem de você. E se eu te contar, você nem acredita. Se eu tava brigando, eu nem lembro porquê. Pode ser. Pra que brigar? Se o amor é isso, é uma espécie de um vício, mil maneiras de querer. É assim mesmo, falta a primeira armada grande que eu faço com ele. Brigar, chorar embora, eu bem sei que nessa hora. E aí, rapaziada, tudo bem? Boa noite. Voltando aqui da armadilha aqui, nosso amigo Índio tá dando uma soneca. Acordou, foi? Ah, tá, beleza. Aqui atrás tá o nosso amigo Pederlan. Aqui o Bebezão no comando da viatura. São 7 horas em ponto. Estamos descendo aqui da Brasileira. Vai Ipixuna, Nova Ipixuna, beleza? Daqui a pouco a gente faz mais um vídeo
embaçado, né? Batendo aí, mas dá pra ver mais ou menos aí. Aê, menina. Falou, galera. Tchau. Pra que brigar, chorar embora? Bom dia. Já estamos aqui na casa do nosso amigo Bebezão. Companhia de Índio, Derlan, Frank. Abração lá, galera. Ei, Derlan. Tá faltando a estrela máxima agora. Estamos aqui, rapaziada, preparando o cafezão. Daqui a pouco vamos cair no capim. Meu parceiro aqui, nosso anfitrião, nos recebeu aqui, todo carinho aqui. Olha aí, o homem tá armado hoje, ó. Aí, pau de céfalo e bota nova, ó. Ali, ó, botão dele aí. Uma chuteira, mas tudo Neymar aí. Tô encabulado é aqui, moço. Olha aí, ó. Ah, dá uma viradinha aí. Ah, meu Deus, que enrolado na orelha, cara. Olha só, gente. É muita onda, rapaz, com essa cutia, rapaz, aqui, ó. Nosso amigo DJ Gil tá fazendo uma gambira ali, ó. Certo. Alô, pessoal. Um abraço. Tchau, tchau. Olha, aqui é bonito, mano. Aqui é bonito. Falou, galera. Uma parte só aí. Qual seria o meu pesadelo? Sem nenhuma dúvida seria o medo. Seria acordar, não estar com você. Chega da tremedeira, um nó na barriga. Quem ama demais não suporta a briga. Ciúme demais faz a gente sofrer. Mudando de assunto, cê tá tão bonita. Que cheiro gostoso que vem de você. E se eu te contar, você nem acredita. Um pouquinho. Se eu tava E aí, rapaziada, tudo bem? Beleza? Bom dia, meus amigos do YouTube. Não se inscreve no canal, dá logo aquele inscritozinho lá, se inscreve no nosso canalzinho. Hein, Indizão? Fala pra galera. Galera, se inscreve no canal do Terra. É isso aí. Estamos por aqui, preparando a água, né, senhor? O capim. Muito de Parto tá cantando aqui, o Califórnia Zama. Falou, pessoal, estamos aqui no postozão, botando uma água ali. Nosso amigo Derlan. E preparando para cair no mundo aí. Se Deus quiser, mais cedo da tarde estamos de volta. Falou! Chuva, moçada! E se eu te contar, você nem acredita. Se eu tava brigando, eu nem lembro por quê. Pra que brigar? Se o amor é isso, é uma espécie de um vício. Mil maneiras de querer. Pra que brigar? Chorar embora. Eu bem sei que nessa hora vai me dar vontade de você. Pra que brigar? Se o amor é isso, é uma espécie de um vício. Mil maneiras de querer. Pra que brigar? Chorar embora. Eu bem sei que nessa hora vai me dar vontade de você. Mudando de assunto, cê tá tão bonita. Em todo relacionamento existem brigas, discussões, desentendimentos. E não há nenhuma maneira melhor do que acabar com uma briga do que ir mudando de assunto. Quer saber qual seria o meu pesadelo? Sem nenhuma dúvida seria o medo. Seria acordar, não estar com você. Chega da tremedeira, um nó na barriga. Quem ama demais não suporta a briga. Ciúme demais faz a gente sofrer.
Mudando de assunto, cê tá tão bonita. Que cheiro gostoso que vem de você. E se eu te contar, você nem acredita. Se eu tava brigando, eu nem lembro porquê. Pra que brigar? Seu amor é isso, é uma espécie de um vício, mil maneiras de querer. Pra que brigar? Chorar embora, eu bem sei que nessa hora vai me dar vontade de você. Mudando de assunto, cê tá tão bonita. Que cheiro gostoso que vem de você. E se eu te contar, você nem acredita. Se eu tava brigando, eu nem lembro porquê. Pra que brigar? Seu amor é isso, é uma espécie de um vício, mil maneiras de querer. Pra que brigar? Chorar embora, eu bem sei que nessa hora vai me dar vontade de você. Pra que brigar? Seu amor é isso, é uma espécie de um vício, mil maneiras de querer. Pra que brigar? Chorar embora, eu bem sei que nessa hora vai me dar vontade de você. Mudando de assunto, cê tá tão bonita. Vai pra cá, tô filmando aqui. Aí. Em todo relacionamento existem brigas, discussões, desentendimentos. Isso.